Então vamos lá, pessoal, vamos continuar o nosso jogo True Fear, Força Quem Sou, parte 2. A gente parou aqui, ó, no painel, a gente mexeu desse lado. Então, vamos ver o que tem pra fazer agora. Que ligou a fonte. Vou dar uma olhada aqui desse outro lado. Tá, vamos ver se dá para colocar o emblema aqui já. Ainda não dá. Acho que copiou, né? A fonte já copiou. Vamos ver pra onde a gente vai agora. Agora, aqui, ó. Agora aqui é pra fazer o enigma. Parece que esse daqui tá certo, viu? Do meio, parece que tá certo. Parece que é esse daqui, então tem um aqui que tá errado.
E abrimos mais uma porta. Vamos lá. Uma boneca. Faltando o olho aqui na boneca. Mas vamos pegar isso daqui, que é uma válvula. As anotações da Emma. Aparentemente tem essa caixa, mas está faltando isso daqui. Faltando esse lado aqui. Então, não vou nem mexer aqui ainda. Vamos ver a boneca. A boneca até aqui tem um alfinete que brilhou, mas ela está sem olho. Provavelmente vai ter que achar o olho dela antes de mexer. Com aquele cortador de tipo de cortador de grama. Esse bar pode ser que eu consiga usar isso daqui. Vamos ver. Não. Ok, agora talvez eu use isso. É o desenho da boneca que tá no banco. Desenho da boneca. Aqui eu acho que eu consigo cortar. Quase consegui, mas quebrou. E eu não continuo com ele, ó. Eu vou ter que achar alguma coisa pra juntar ali, então. Vamos ver pra onde a gente vai. Pegar, né? Peguei. Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa com esse papel e a boneca. Ah, preciso ver agora as diferenças. Será que é aqui que eu vejo? Ó, a bolsa não é essa. Parece que a flor também não é essa. O pé dela não tá feio, né? O colar aparentemente não é esse. O rosto não tá assim machucado. As flores não é essa. A roupa também não é essa. E aqui não tem esse babadinho. Ah, o braço também tá machucado. Ok.
Aparentemente a boneca é isso daqui. Isso tem algum lá em cima. Na parte da boneca tem isso daqui. Onde é isso daqui? Vamos ver. Tá certo, é aquela entrada e aqui tem tipo uma Ganesha. Não dá pra ir ainda. É, só me resta aqui. E aqui, agora eu fiquei na dúvida se é nessa sala que dá pra colocar, tem um cortador de grama, é. Aqui eu vou usar esse fio. Ainda tá faltando alguma coisa, tipo uma bateria pra colocar aqui. Ainda é, então aqui vamos sair. Então, onde eu vou agora? Eu vou voltar aqui na boneca. Detector de metais. Deixa eu ver se dá pra mexer nisso daqui. Detector de metal, pode ser que eu ache, é pra achar o botão dessa máquina. Ok, então vamos ver se tem aqui onde tá a boneca. E aqui, ó, aqui abriu alguma coisa para fazer aqui. Usar o detector de metais. Eu usei agora, vai cavucar com o quê? Isso não vai dar. Égua também não.
alguma coisa, vou ter que achar, sei lá, uma pá, alguma coisa pra cavucar ali. Voltar. Aqui é na fonte. Aqui é da a válvula. Será que dá para usar aqui agora? Ainda não. Seria na fonte, mas não é, ainda é lá dentro. Ele pediu pra vir aqui. Tá. Agora sim. Eu uso isso agora. Vamos ver. Eu tô querendo alinhar, mas eu acho que é nesse meio aqui que vai, ó.
o botão que faltava. Então vamos lá na sala do botão, que é essa daqui. Nossa, pior que tá certinho. Então vamos lá, vamos puxar a alavanca. E agora ir pra onde? Aqui. Vamos voltar.
nessa fonte. É. É aqui, ó, outra partezinha da fonte. Só pode ser na boneca. Exato, no cabelo da boneca. Há outro emblema. Azul com vermelho para combinar aqui, vamos ver. O verde também se combina. E vamos pegar. Então vira uma lente. Aqui eu vou agora lá naquela sala das estrelas. Onde é essa sala? Deixa eu ver se por aqui dá para ir. Isso daqui. Quer comer? Já já. Qual é a linha pra alinhar agora? Não, aqui ainda não faz nada. Vamos voltar. Nessa sala. Caramba.
estrela. Mexendo nos naviozinhos, mas vamos aqui então. Ah, botou tudo normal. Parte do emblema. Mais um envelope, né? Que não pega nada. Esse emblema provavelmente vai aqui. Faltando um emblema. Nossa, não sei quem você voou. Ah, só pra ver os barcos. Puxa. Parece que abriu. Ali, ó. Agora tem.
Parte do código. Não tenho mais a pinça aqui. Então aqui vamos sair. Aqueci. Vamos lá. Aqui. Outra parte. Segunda parte. Terceira parte está aqui. Nossa, ainda tem mais uma parte. Última gaveta. Código 063. E a última parte do medalhão. Vou colocar aqui e abrir o livro. Mais uma parte. 0638 é o código. Aqui. Vamos ver se acabou. Não. Tava era pra abrir ali. Tirar esse daqui porque vamos ver se sai, né? Não, não sai ainda. E provavelmente já tá achando o outro livro que tá faltando. Vamos voltar, vamos ver pra onde a gente vai agora. Então,
Pior que o Fih aqui, ele vai ficar me dando só esse livro errado, porque ainda não é aqui. Não, ainda não é esse livro. Voltar.
tosco o negócio, escondido aqui. Agora é isso daqui. Uma cápsula. Então, é isso daí, pessoal. Então, vamos para o próximo episódio, no próximo vídeo.